O projeto Variações sobre a Europa é uma ideia original da Sete Pés, concebida para a Comissão Europeia no âmbito do seu Plano de Comunicação sobre a União Europeia. É um projeto que assenta, sobretudo, na criação de conteúdos culturais e na expressão cidadã, ou seja, na dinamização de oficinas participativas por todo o país. O projeto acredita e parte da premissa de que mais participação, mais oportunidades de expressão artística equivalem ou, pelo menos, reforçam os hábitos de participação democrática. Variações sobre a Europa escolheu três temas. Este país não é para velhos, ou os grandes desafios demográficos que a Europa e as sociedades europeias enfrentam neste momento. Quo vadis Europa, ou Para onde vais Europa, que trata da difícil equação entre juventude e emprego nos tempos que correm. E Occupy Politics, ou que hábitos de participação democrática é que o século XXI vai consagrar, para além da representação política e do voto a que já estamos habituados. Propusemos desde o início que se fizesse uma conferência inaugural para a qual convocamos especialistas, académicos e um eurodeputado que nos deram a conhecer estes três temas na sua atualidade e com rigor. Partimos depois precisamente dessas opiniões com rigor e atualidade e dinamizamos um conjunto de oficinas de escrita criativa por todo o país. Porquê escrita criativa? Porque era necessário desconstruir o discurso europeu por palavras nossas, até que o comum dos cidadãos conseguisse apropriar-se desse discurso e assim compreender mais profundamente o que está em causa hoje na União Europeia. O entrar no projeto de Variações sobre a Europa foi essencialmente o facto de partir da cultura como um objetivo central para se atingir alguma evolução na Europa. Acho que para o comum do cidadão, a Europa ainda aparece muito como uma coisa de uma elite, como um discurso mais baseado para uma elite, e que não desce tanto à humanidade, digamos, às pessoas vulgares. E aqui achei que era uma forma diferente de ver os problemas, uma reflexão diferente sobre os nossos problemas integrados na Europa. Portanto, uma forma muito mais integrante, muito mais global, das questões europeias. Achei que era um projeto que cabia em absoluto neste espaço, que é o espaço que dirijo, porque levantava uma série de questões, porque obrigava a refletir, a parar para pensar questões que estão connosco e são muito pertinentes e que depois obrigava, isto obrigava entre aspas, como é evidente, a trabalhar sobre elas e a criar alguma coisa a partir delas. Para além das oficinas de escrita criativa, organizamos também três oficinas de expressão artística. Uma oficina de arte postal, em que os cidadãos puderam elaborar postais à moda antiga, elaborando na parte da frente ilustrações com a ajuda de designers e na parte de trás as suas opiniões sobre a Europa. Oficinas de vídeo, em que os cidadãos fizeram pequenas curtas-metragens sobre o estado da arte na União Europeia. E, por fim, oficinas de fanzines. Fomos recuperar essa velha tradição de disseminação de informação e, sobretudo, de opinião, que existia há algum tempo atrás. Na altura eram, sobretudo, fanzines fotocopiadas e trouxemos-la para o mundo digital. De maneiras diferentes, as gerações mais velhas relacionadas com os problemas geracionais, as gerações mais novas relacionadas com o Vadis Europa, sobre o problema da juventude e desemprego, e por isso todos eles têm temas completamente diferentes, mas todos eles se preocupam e sentem a responsabilidade de terem que comunicar diretamente com a União Europeia. A União Europeia vai ver isto e por isso eles sentem que é um veículo de comunicação direta. Por isso conseguem mudar coisas com isto. Todas as fanzines vão sempre diretamente à questão de como é que está a nossa Europa e que solução é que nós temos para melhorar a Europa. E, portanto, a nossa fanzine trata de vários temas relacionados que estão agora a ser passados na Europa, desde a demografia, a questão da falta de cultura, de uma herança cultural, a questão de não sabermos onde nos devemos queixar e como nos queixar. A nossa curta fala de uma história em que estão dois europeus a questionar e se, ou seja, levantam várias questões sobre a Europa.
e é através de levantar questões que pretendemos desconstruir o conceito de Europa para voltar a construir um novo conceito, só porque duvidámos, só porque pusemos em causa, ou seja, tivemos a liberdade de o fazer. Acima de tudo, foi pensar em questões que realmente já me atormentam, de certo modo, mas pensar nelas coletivamente. E também o trabalho de pequeno grupo, que nos permitiu criar uma história, uma fábula sobre a Europa. E é preciso fabular a Europa, é urgente. Eu acho que acima de tudo o que faz falta na Europa é comunicação, é as pessoas perceberem o que é que está a acontecer e perceberem que cada uma delas tem poder de mudar as coisas. O debate sobre a Europa e sobre todas as questões que a Europa levanta, e são muitas, tem que passar pelos teatros, pelos espaços culturais e também por estes projetos. Se calhar não se fecham nestes projetos, mas estes projetos são importantes e são muito, muito, muito interessantes. A verdade é que acho que ainda as pessoas em si não contam tanto como as economias. As pessoas ainda contam pouco. Na minha opinião, nós estamos na linha da frente das preocupações. E seria preciso rever todo esse esquema, virar isto tudo para nós para lá. A União Europeia tem esquecido aquilo que devia ser na essência, que é isso mesmo, a União. Esquece que a União faz a força. E neste momento, com esta crise que atravessa todo o mundo, que assola o mundo, era mais do que nunca importante que a Europa se concentrasse na sua União interna para que não houvesse várias Europas e que houvesse uma Europa forte. A solução para uma Europa melhor era tentarmos que houvesse uma honestidade geral, um equilíbrio social e trabalharmos todos com o mesmo fim de contribuir para exatamente que a Europa fosse melhor. Junto de todas as pessoas que participaram, eu fiquei com a noção muito, muito clara, até porque estive com eles em mais que uma situação, que foi um sucesso absoluto, sucesso no sentido que eles ficaram extremamente entusiasmados, dedicaram-se ao projeto verdadeiramente com alma e com coração, muitas horas, para além das horas que estavam estipuladas inicialmente na formação, e deu-lhes verdadeiramente prazer, para além de os ter obrigado a descobrir algumas coisas que provavelmente eles nunca tinham pensado. O projeto de avaliação sobre a Europa está agora na estrada, ao encontro dos cidadãos, em vários pontos do país, em museus, teatros e bibliotecas. Estamos a aproveitar para revisitar os produtos feitos no âmbito do projeto, ou seja, para ver os filmes, folhear as fanzines e conversar sobre a Europa, pensar a Europa em tertúlias, pequenos debates, vários eventos que estão a acontecer em espaços culturais. Nós convidamos o designer José Cardoso a articular-se com o projeto Variações sobre a Europa, fazendo uma caderneta de cromos digitais intitulada A Thousand Europeans Staring Back at You. Neste momento, qualquer cidadão pode aceder ao site e compor o seu cromo digital, submetendo uma frase sobre a Europa, sobre o atual estado da União Europeia, que depois pode partilhar, ficando com o cromo digital, com uma identidade visual e gráfica muito forte e podendo expressar uma vez mais a sua opinião sobre o futuro da Europa, pensar a Europa com o cromo digital. A União Europeia encontra-se numa fase crítica do seu desenvolvimento e, neste momento, é mais importante do que nunca que os cidadãos se impliquem na construção de uma Europa democrática. E é para isso que projetos como Variações sobre a Europa servem, para convocar a nossa imaginação, a nossa capacidade crítica e o nosso empenhamento na criação de sentido, na criação de novos sentidos para a Europa. De facto, a Europa precisa de uma nova narrativa. Enquanto a Europa tiver uma história para contar, estará a salvo.